Fala galera, bom dia, boa tarde para todos. Olha só, quem conhece aí a famosa sardinha? Olha só galera, tá fritando. Pessoal, a sardinha, né? Você pode fazer ela fritada, pode fazer na panela de pressão. Na panela de pressão, galera, é bem facinho, viu? Você vai colocar uma xícara de óleo, uma xícara de vinagre, um chassezinho daqueles de extrato de tomate, viu? E a cebola, do jeito que você quiser, a cebola, beleza? Uma xícara de óleo, de vinagre, extrato de tomate e a cebola ao seu gosto, entendeu? Aí você vai colocar na panela de pressão por 25 minutos. Não precisa colocar água, por 25 minutos, viu? A sardinha, ela é um peixe que na época dela, né, dá muito. Aí, ó, a sardinha é um peixe que ela tem muita espinha, mas o segredo é o quê, ó? Na hora, né, tirou as escamas e faz aí, ó, esses picadozinhos, viu? Quando for fazer na panela de pressão, não precisa pinicar ela desse jeito assim, ó, viu? Aqui é pra fritar. Quando for na panela, não precisa colocar, fazer isso, viu? E muito bom. Sardinha. E lembrando, pessoal, que em São Paulo tem o nosso amigo Véi do Jonas, viu? Que mora aí na Vila Maria. Quem mora aí nas proximidades, quem mora aí na redondeza, tem um vídeo aí, tem um WhatsApp dele, viu? Ele tá levando queijo do interior, queijo, peixe, carneiro, de tudo um pouco. Tá levando aqui as delícias do nosso Ceará para ir para vocês, para São Paulo, hein? Especialmente aí para vocês que gostam aí de nossas culinárias cearense, é top, hein, pessoal? E aquele forte abraço aí para toda a galera, hein, que acompanha o canal. Eu vou virar aqui para vocês ver como fica bem douradinho. Olha que delícia, pessoal. Pessoal, eu particularmente eu gosto assim, ó, não tão seca, não tão queimada demais, né, fritada, né? Eu gosto assim, mais ou menos. Olha só, galera. Sardinha combina com beiju. Aquele beiju grosso. Estão sentindo o cheiro? É aquele beiju grosso de casa de farinha. Bastante coco, aquela goma, com cafezinho. E a sardinha. Eita, é bom demais, viu? Tudo lá do interior. Olha só, galera. Comente aí se na sua cidade tem esses. Muito chama de biscoito, muito chama de bolacha. Eu chamo bolacha, ó. Viu, ó? Bolachazinha, não é bolacha pão, é uma bolacha, é bolacha, é o gosto de pão, né? Ideal aí para você colocar aí em tudo, hein? É isso aí, galera. Dando aí aquele alôzinho aí, né, para o nosso amigo Véi Pequeno, Véi do Jones, Jesus Pereira, Wagner Morgado. Jesus Pereira, pessoal, é o rei da Shopee da Amazon, hein? E ele dá maior valor, Jesus Pereira. Dá o maior valor. Um peixezinho com tapioca, né? Dona Dalva sempre faz. Um alô para o nosso amigo Matheus, né? A Mônica, do pessoal do Véi. O Véi lá do Fortinho, do Baixinho. É muita gente. Um abraço aí para todos. Desejando aí aquele bom dia. E quando tem peixe aqui em casa, é assim, viu, galera? Top demais, hein? Já Steve, Wagner Morgado. Show de bola, galera.